Episódio de hoje, A Decisão, versão brasileira, Álamo. Este lugar. Veja só isto, Toninha. Não fica nada melhor. Não sei do que você está rindo. Quantas casas mais nós já perdemos hoje, Coruja? Meia dúzia de tocas, 3 buracos de esquilo completamente mobiliados e pelo menos 15 ninhos imaculadamente conservados. Oh, 16. Cortando e tirando de nós todos os dias. Eles ainda não estão satisfeitos. Oh, não olhe agora. Eles estarão aqui a qualquer minuto, a qualquer segundo. Nossos dias estão contados. Agora não vai demorar muito. Não vai. Agora eles já encheram o lago. Não o Lago dos Vinténs. Certo. Nosso último buraco de água remanescente. Que sorte dura dos patos. Mas nós estamos bem, ainda temos um regato. Você não quer dizer aquele fio de água cheio de lama, hein? Mas que coisa. Ah, você está aqui também, raposa. Pensei que deveríamos andar por lá e... E ver a situação. Ah, sim, por nós mesmos. Não me parece tão bom, não é, filho? E se essas chuvas não vierem logo, então nossas probabilidades estão... Em jogo, hein? Você tirou as palavras da minha boca. Parece que você tem um pequeno problema. E um dos grandes, pelo jeito. Eu acho importante o bastante para justificar qualquer assembleia. Uma assembleia, raposa? Uma reunião? Para todos os animais? Não é uma festa, Doninha. Uma assembleia não é um pouco drástica? Se isto não for drástico... Exatamente. Então o que é? Mas uma assembleia do Bosque dos Vinténs, raposa, por que não tivemos uma dessas por tantos anos? Eles somente convocam quando há uma... Emergência? E eu chamaria isso uma emergência?
Você acabou tirando as palavras da minha boca. Não é por nada, não, mas... sem água, nós animais temos pouca probabilidade de sobreviver. Escute, escute. Se não chamar isso de emergência, do que você chamaria então? Alice? Muito engraçado. Mas se você não se importar que eu lhe pergunte, o que vai conseguir com uma assembleia? O que nós, meros animais, podemos fazer? Não tenho certeza ainda, mas acho que se você e eu, e o Texugo e a Doninha conseguirmos que cada elemento da comunidade de nossa floresta possa se reunir rapidamente, então talvez um de nós possa surgir. Como uma solução? Espertinha, espertinha. A raposa está certa. Não se pode simplesmente entrar em pânico. Não. É preciso realmente... é preciso vestir a camisa e fazer alguma coisa. Certo. Claro. Persuadindo nossa população não totalmente harmoniosa a comparecer em tal assembleia, não será o que se chamaria de fácil. Entretanto, estou certo que você vai organizar isso, Texugo. Sei. O quê? Quem? Eu? Quem? Quem melhor? Bem, isso é muito bonito de sua parte, raposa, mas... Eu quero dizer, afinal de contas, você conhece cada um de nós aqui, não é mesmo? O maior intrometido da floresta. Cala a boca, Doninha. E todo mundo conhece você, portanto... Oh, raposa, simplesmente deixe isso comigo, que eu organizo tudo, tá bom? Esse é meu Texugo. Sabia que eu podia contar com você. Bem, não fiquem aí simplesmente agitados como sempre, coelho. Saia aí. Sem pânico. E alertar a lebre, claro. E quanto a você, ouriço, velho amigo, mexa-se e se mande. Comece procurando pelas lagartixas. Ah! Você está certo, Tichu. Desculpe, Doninha. Topeira? Você disse topeira? Bem, logo ela virá em disparado, uma vez que escute toda essa agitação. O que você vai dizer a eles, Texugo? Dizer a eles? Dizer a cada um que vamos ter reunião em minha casa. Sua casa? E o que há de errado com minha toca, Doninha? Oh, nada, Texugo, nada mesmo, somente que... Seja clara, Doninha. Bem, está tudo certo para você e eu, e os ratos do campo. Nós somos criaturas do subterrâneo, certo? Mas e... Qual o quê? Os pássaros não vão gostar muito, vão, Texugo? Imagine a corujinha e o falcão, eles não vão gostar disso, vão? Sim, mas não vai ser muito longa e tenho certeza de que eles vão entender que é para uma boa causa. Está certo. Bem, não fique aí parada, Doninha. Faça algo de útil. Eu? Vamos alertar alguns dos ratos da água. Também a senhora rata d'água. A raposa e eu concordamos que a situação que estamos enfrentando é tão grave que merece uma reunião. O que ele está fazendo? Ele está preocupado em saber se você está comendo. Bom, cale a boca. Vamos ter uma reunião em meus aposentos. Comerei onde eu quiser. Uma reunião ao pôr do sol. E por favor, senhora rata d'água, não se atrase e avise os outros. Avise seus irmãos. E avise também todos os ratos. Avise todos os ratos. Está bem, está bem. Avise todos os ratos. Alguém que tenhamos esquecido, Doninha? Acho que sim. Tem? Sua amiga e minha... Oh, sim! Bem, não se esqueça de avisar a ela que nós não convocamos esta reunião para que ela possa se fartar com cada um presente. Você vai se fartar.
O que está fazendo, Texu? Ora, aumentando a minha toca, é claro. Vamos ter muitos moradores da terra da floresta vindo hoje à noite, você sabe, doninha. Portanto, tente ser útil. Como, Texugo? Ora, catando algumas minhocas, é claro. Ah, seja como for, eu imaginava que poderia ser você, coruja. Certamente você não está esperando que desçamos até lá embaixo, não é? Por quê? De jeito nenhum. Você não conseguirá me levar lá embaixo. Eu te avisei. Aquele que vive no subsolo ficará para sempre na escuridão. Aquele que vive à luz encontrará certamente a iluminação. Coruja, posso confiar em você para dar exemplo? E posso lhe assegurar que meu lar é praticamente imaculado. Bem, já que você me assegura. Uma desce e... Alô, esquilo, simplesmente sigam as lagartixas. Sigam os outros, amiguinhos. Estamos atrasados, Texugo. Você sabe como são as fêmeas. Levam muito tempo para se aprontar, hein? É sempre minha culpa. Mas é claro. É, estamos todos aqui? Não sou a última, sou o Texugo. Bem, alguém tem que ser cobra. É só seguir as minhocas. E não coma. Ora, voz. Estava ansiosa por algumas minhocas. Agora ouçam todos vocês. Está faltando alguém. Quem? Você sabe quem. Você está sempre atrasada para alguma coisa, topeira. Agora, amigos, cobra e companheiros moradores da floresta. Ora, ande depressa com isso. Vocês não precisam que eu descreva a gravidade de nossa situação. Estamos cientes disso, desde que os movedores gigantes da Terra mudaram-se para cá. A vida no Bosque dos Vinténs tem se tornado mais e mais perigosa... para cada um e todos nós. Primeiro, eles devastaram nossa habitação. E agora? Eles aterraram o nosso lago. Aterraram o nosso lago. Mesmo assim, temos suportado isso. Machucados, mas não derrotados. Mas existe alguma maneira de sair deste dilema? Onde está, na verdade, a solução de nossos problemas? Estou chegando, estou chegando. Tenho certeza, por exemplo, que ninguém aqui precisa ser lembrado de que uma vez nosso lago do Bosque dos Vinténs era o lar de 47 sapos indígenas. E onde estão agora, nós perguntamos? O que aconteceu com o último? Pomposo, o sapo cheio de si. Que sempre foi tão... querido para todos nós. Espera aí, doninha. O que é isso? Estou esperando. Parece ser um... O quê? Um pé.
Estão aqui, camaradas. Estão chegando. Saco. Seus poderes de dedução são admiráveis, Texugo. É a mesma coisinha de sempre. O mesmo sapo de sempre. Aposto que nunca pensaria em me ver novamente, hein, camaradas? Tinha certeza que você estaria em boa forma. Mas por onde você andou? Por onde eu não andei? Levado contra minha vontade, não foi? Fui capturado e levado. Apertado dentro de um vaso. Mas o tempo que estive fora, continuava dizendo para mim mesmo: sapo, você tem que chegar em casa. Foi o pensamento de todos vocês que me manteve tentando. Fantasia. Tenho que voltar para os meus companheiros. Continue pensando. Tenho que voltar para o meu... Sapo! Exatamente. O quê? As notícias são desagradáveis, sapo. Sapo, o seu pobre lago, ele sabe... Foi soterrado. O quê? Sabe, sapo, você tem que entender que houve grandes mudanças enquanto você esteve fora. Mas o meu lago... Receio que tenha desaparecido completamente. E a poça d'água das lagartixas? E o riacho? É só um filete de água enlameada. E é por isso que marcamos esta assembleia, sapo. Se é que vamos conseguir fazer essa reunião. Veja, vamos ter que enfrentar os fatos, filho. Como uma comunidade, estamos todos destruídos aqui. O homem e suas máquinas têm contribuído para isso. Nem me fale dessas máquinas! Eu sei tudo sobre elas. De fato, deve estar claro para cada um aqui que... Se não encontrarmos uma outra fonte de água nos próximos poucos dias... Então vamos estar em um tipo de aflição muito pior, se é que você sabe o que eu quero dizer. Não poderíamos cavar para achar água? Numa terra tão seca como o biscoito, não seja boba, toupeira. E quanto a vocês, pássaros? Vocês se movimentam um pouco, não? Tem alguma ideia para onde poderíamos ir? Realmente não, raposa. Sendo pássaros de caça, nós não nos aventuramos muito fora da floresta. Sempre o perigo de sermos abatidos com tiros. Certo. Mas eu conheço um lugar. Para onde poderíamos ir? Quem perguntou para você? É um lugar pequeno, legal. É um lugar maravilhoso. Pobre velho sapo. Provavelmente divagando, pobre amigo. É um lugar ideal para animais como nós. Verdade, sapo. Eles chamam de Parque da Corça Branca, papeira. Corça Branca? É uma reserva da natureza. É mesmo? É um lugar onde todas as criaturas selvagens são protegidas pelos humanos. Se esse lugar existisse, seguramente eu saberia a respeito. Sapo, em suas viagens, você conheceu esse lugar, Corça Branca? Foi sim, toupeirinha, foi sim. Parque Corça Branca? Parque Corça Branca. Nunca ouvi falar de nenhum dos dois. Mas eu conheço bem, e não há lugar melhor do que este. Bem, raposa, o que você acha? Nós temos alguma alternativa? Certo. Então, é o Parque Corça Branca para todos. O quê? Todos a favor? Sim. Bom trabalho, sapo. Ai, é grande. Vamos embora. Vamos pro Parque da Corça Branca. Vamos embora. Vamos pro Parque da Corça Branca. E nós vamos ficar. Vamos. Então tudo vai ser um grande parque. Vocês podem aguardar um minuto? Vamos embora. Me dão licença. Vamos embora. Acontece que há alguém aqui que gostaria de estar... Lebre? É típico da lebre. Ela sempre estraga as coisas. Bem, lebre, o que há? Estamos todos ouvindo, lebre. Estou ouvindo, certo ou não estou ouvindo, certo?
Texugo, você está atualmente sugerindo que viajemos a esse parque Corça Branca? Corça Branca! Juntos! Claro que sim, Lebre. Naturalmente. Você quer dizer vegetarianos como nós, ao lado de nossos inimigos naturais, os carnívoros? Bem... Você está esperando que aceitemos ter uma... raposa junto conosco e uma coisa com garras? Pare um pouco, Lebre. E como aquela serpente pegajosa, escorregadia e sorrateira? Alguém falou de mim? Ela já comeu metade de toda a população de ratos do campo. Sim, eles são tão saborosos. A lebre tem razão, Texugo. Isso facilmente se resolve. Como, Texugo? Pela reintrodução do antigo voto da terra da floresta. E que diabo é isso, eu posso saber, Texugo? Meu pai lembrou-se disso quando aqueles homens começaram primeiro a cortar nossas árvores para começar a construção de suas casas. Era chamado de o juramento da proteção mútua. Juramento da proteção mútua? É uma promessa para não temer. Aterrorizar nem consumir um ao outro. Não comer um ao outro? Como pode uma cobra sobreviver? Certo. Então, se todos vocês, por favor, levantarem sua pata direita ou garra e repetirem depois de mim, eu, o nome do animal... Eu, o nome do animal... Não, eu, sapo, ou... Eu, coelho. Sim. Juro solenemente... Não engolir ninguém... Não engolir... Exceto quando ninguém estiver olhando. Enquanto viajarmos para este lugar do sapo, o sapo, é claro, será nosso guia nessa nossa jornada. E líder? Só guia, eu acho, sapo. Mas o sapo está certo. Precisaremos de um líder. Alguém que possamos respeitar. Alguém corajoso e... Preferivelmente não uma cobra. Brincadeira. Eu, portanto, nomeio a raposa para ser nosso líder. Ah, você deve estar ficando louco. Muitíssimo obrigado, Texugo. Raposa? Por que raposa? Não. A raposa tem todas as qualidades certas, Debre. É um viajante experiente em todos os tipos de terrenos. E está acostumada a se virar. Oh, não seja assim, coruja. Não podemos todos ser um líder. Agora eu tenho certeza que todos nós temos muitas coisas para fazer antes de sairmos. Comer nossas últimas frutas e limpar nossos casacos de pele. Portanto, não se esqueçam. À meia-noite. Nós nos encontramos na praia à meia-noite. Animais...